condição, eles estão sem nada. Sem nada para comer, estão desempregados. Estou pedindo a vocês, até pelo amor de Deus, vocês me ajudarem. Um pacote de arroz, um litro de óleo. Um pacote de sal, vocês me ajudarem, meu Deus. A favor do lockdown e eu fechar as empresas, parem aí a situação que está o país. Vocês tudo covardemente apoiam o lockdown, né? Não vê outra maneira de sair dessa, tá vendo a situação do pai? Entendeu? Fica uma situação complicada.